Oi, gente! No vídeo de hoje, vamos fazer este lindo vestido em crochê com esse detalhe no ombro. Olha a manga. Ele é muito fácil de fazer. Vou passar para você todos os detalhes. Este daqui, ele é de 2 a 4 anos, ele mede 42 centímetros. Para você adaptar a criança maior, é só acrescentar no tamanho. Ele é bem confortável. Dispensa botões e é muito econômico. Com um novelo de linha, eu fiz este vestido e sobrou essa quantidade. Para você que quer saber a largura dele, ele tem 30 centímetros de cada lado, o total 60 centímetros. Então, ele é adequado bem ao corpo da criança com a idade até 4 anos, ou dependendo do corpo, até mais. Como eu disse, é só acrescentar no tamanho. Esse ponto, ele é muito fácil de fazer, olha. E com esse acabamento, dando um toque final. Vamos à lista de materiais. Camila Fashion da Quatis Tex 300. A cor 885 para confeccionar agulha número 2,5 mm, a número 3 também serve. Você pode usar o fio Anne, Pérola, o Euroroma para roupas, círculo mais bebê soft. E Amore Baby. Faz aí com o fio que você tem, na cor que você gosta. Boa aula! Vamos iniciar fazendo 126 correntes. Vou fazer o meu primeiro ponto de apoio e sigo. Um, dois, três. Não fazer as correntes apertadas. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou seguir. Quando estiver bem próximo, volto para continuar com você. 122, 123, 124. 125, 126. Após as correntes prontas, nós vamos deixar ela desse lado, olha. E vamos unir, fazendo um círculo. Só vamos passar aqui o fio, ó, desse jeito. Sobe três correntes. E vamos fazer um ponto alto para cada corrente. Então, você laça a linha na agulha. E cada corrente vai receber um ponto alto, ficando dessa forma.
Vou seguir assim até completar o círculo. Então, eu vou fazendo o meu e daqui a pouco eu volto para nós fazermos juntos. Não faz o ponto apertado. Ele fica assim, ó. Vou continuar e já volto. Chegando ao próximo, nós continuamos fazendo ponto alto em cada corrente. Aí vem na próxima corrente, faz o ponto alto. Aí vem para a próxima. Ficando assim. Vamos fazer aqui, ó. Próxima corrente. E você olha se já fez todos. Vamos fazer assim agora. Você conta um, dois, três. E vai só introduzir a agulha aqui sobre a corrente aqui de cima. Vai passar e trazer. Deixa eu colocar aqui de novo que escapou. Tá assim, ó. Você coloca na corrente aqui de cima. Aí laça o fio. E traz. Fechando assim. Faz três correntes. E segue, ó. Cada ponto alto vai receber um ponto alto sobre ele. Então, você faz o ponto alto, aí vai no próximo, não faz o ponto apertado, faz ele bem bonitinho assim, olha. Aí vai pro próximo, observa para não fazer no mesmo lugar, e faz um ponto alto sobre cada ponto alto. Então, eu vou seguir assim, quando estiver bem próximo, volto fazendo com você. Aqui, bem próximo do final, vamos fazer mais um pouco juntos. Então, é só fazer ponto alto, olha, em cima do ponto alto. Aí, vem no próximo. Até completar o círculo. Olha, falta só um. Toda vez que chegar assim, olha, no final, você vai contar aqui, ó, as três correntinhas, vai pegar a primeira, só vai introduzir a agulha sobre ela, olha, traz, ficando assim, ó. Aí você faz três correntes e tudo novamente. Ponto alto. Em cima do ponto alto. Para o vídeo não ficar muito repetitivo, vou fazer até completar cinco carreiras. Estamos na terceira. Quando estiver terminando a quinta, eu venho fazer com você. Então, você segue fazendo ponto alto em cima do ponto alto. Se tiver dúvida, volta ao vídeo. Para emendar aqui, é só você pegar aqui a primeira correntinha, conforme nós já fizemos a anterior. Então, até daqui a pouco, eu vou seguir e já volto na quinta carreira. Voltando aqui, gente, olha, fiz um, dois, três, quatro. Vou terminar a quinta carreira. Então, é só fazer o ponto alto, olha. Em cima do ponto alto. Fazendo os últimos agora. Terminou, olha. Aí, conta. Um, dois, aqui em cima, ó, na terceira ou
primeira, né, de cima, de baixo para cima é a terceira. Você passa e une, fica dessa forma. Então, nós fizemos cinco carreiras. Vamos subir três correntes. E vamos fazer ponto alto em cada ponto alto. Vou seguir assim por um determinado espaço para nós iniciarmos a cava. É só fazer um ponto alto em cima do ponto alto. E aqui, olha, a parte onde nós sempre iniciamos, vamos fazer 27 correntes para nós fazermos a parte da cava. Então, vamos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 20 e 7. Agora você conta aqui, ó, 30 pontos altos, nós vamos pular. Então você olha direitinho, olha. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vamos fazer um ponto alto sobre o ponto agora nós seguimos fazendo ponto alto sobre cada ponto alto e desse lado aqui nós vamos separar, deixa eu mostrar aqui para você não ficar com dúvida. Aqui, olha, nós temos 15 ponto alto desse lado e 15 desse, por isso formou 30. Agora, da mesma forma, você vai deixar desse lado aqui, ó. E você conta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vou colocar aqui o marcador. Depois a gente confere. Aí você volta aqui atrás, ó, e veja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Coloca o marcador sobre ele. Deixa assim. Aí segue fazendo ponto alto. Quando chegar aqui, nós vamos fazer as 27 correntes. Então, vamos fazer aqui, olha. Eu vou seguir para o vídeo não ficar muito repetitivo. Quando estiver bem próximo ao marcador, eu venho fazendo com você. Então, ele está ficando assim, ó. Daqui a pouco eu mostro para você. Ainda não, você
não viu que está formando o vestidinho, mas daqui a pouco já vai formar. Então, vou seguir com ponto alto. Já volto com vocês. Chegando aqui, olha, bem próximo, vamos fazer juntos. Então, é só continuar. Fazer ponto alto sobre cada ponto alto. Vou fazer onde está o marcador. Vou subir 27 correntes. Então, para não ficar repetitivo, eu vou subir as correntinhas e já volto. Fiz um, dois, três. Já retorno com você. Não fazer as correntes apertadas. Veja como elas são. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Se você quiser confirmar, confere novamente até completar os 30 que você vai pular. Aí você vai fazer um ponto alto sobre ele. A mesma distância que eu pulei do lado direito, pulo do lado esquerdo. E sigo fazendo ponto alto em cima de ponto alto. Vou tirar aqui o marcador. Vou continuar fazendo ponto alto. Quando estiver aqui próximo, venho para a gente continuar. E assim seguimos fazendo ponto alto, olha, até encontrar onde nós iniciamos. Esse modelo é muito fácil de fazer. E é bem confortável. Estou chegando aqui no final. Deixa eu tirar aqui que deu uma enganchada no fio. Então, nós continuamos a um ponto alto em cada ponto. Vou fazer o último aqui. Agora, eu vou unir. Um, dois. Vou pôr aqui bem nessa correntinha, ó. Cima, só passo assim, ficou assim, ó. Faz um, dois, três e segue. Cada corrente, nós vamos fazer um ponto alto. Nós vamos fazer só mais essa carreira assim. Agora, nós vamos seguindo. E aqui, onde tem essas correntinhas também, nós vamos preencher ela com ponto alto, circulando a peça. Então, eu vou seguir. Quando tiver na parte ali da corrente, eu volto fazendo com vocês. Chegando aqui, olha, próximo, você faz o último ponto alto. E vamos fazer agora nas correntes. Então, cada corrente, fazemos um ponto alto. Então, nós vamos seguir assim. Por isso, nós não podemos fazer a corrente apertada, que essa correntinha aqui. Nós trabalhamos com essa agulha mais grossa, que é para o ponto ficar bem macio. Aí é só ir completando, ó. Cada correntinha,
Fazemos um ponto. E fica assim, ó. Vou continuar, gente, para o vídeo não ficar muito prolongado. E eu já venho com você. Então, eu vou seguir aqui, olha, fazendo ponto alto em cada correntinha. Antes de terminar aqui, eu volto para a gente fazer junto. Então, é só você introduzir a agulha e fazer os pontos altos, ó. Cada corrente você faz um ponto alto. E ele fica assim, ó. Então, é muito fácil. Vamos preencher as correntes com ponto alto. E ele fica assim, ó, bem bonito, bem macio, olha. E a linha rende bastante com a agulha mais grossa. E assim eu sigo, ó, tô terminando. Faço aqui mais um. Vou fazer o próximo, olha, que é a última. Deixa eu mostrar direitinho para você ver, ó. Só tem uma aqui. E agora nós seguimos fazendo um ponto alto em cada ponto que já temos. Só fazer sobre ele, ó. Cada ponto você faz um ponto sobre ele. Vou seguir assim. Quando estiver próximo aqui da corrente, venho fazer com você. Chegando aqui bem próximo, olha, só vou continuando. Ponto alto em cima do ponto alto. E onde temos corrente, nós vamos fazer um ponto alto para cada corrente. Então, nós vamos continuar da mesma forma que nós fizemos do outro lado. Para o vídeo não ficar muito extenso, eu vou seguir fazendo e vou te mostrando que é só fazer ponto alto em cada corrente. Então, é muito fácil. Cada correntinha nós preenchemos até completar a volta. E ele fica assim. Então, vamos continuar. E assim seguimos, gente. É muito fácil. Só fazer uma cada corrente, um ponto alto. Já estou quase terminando. Cuidado, não pula nenhum ponto para não ficar feio, senão ele vai ficar com espaço entre os pontos. E assim nós continuamos. Já estamos chegando aqui bem próximo do final, onde era a corrente, nós fazemos ponto alto. Fazer a última aqui, ó. Ponto sobre o ponto. Fica assim, ó. Agora, nós vamos continuar fazendo sobre o que está pronto. São os pontos altos que nós temos de base. Então, eu vou seguir até chegar aqui, ó. Tá quase chegando no ponto de encontro.
Vou fazer mais um pouco e já volto para você ver como está ficando. Chegando aqui no final, olha, eu vim fazer com você para não ficar dúvida. Então, eu faço os pontos aqui sobre os pontos. Vou fazer o último. Ficou assim. Vou pegar aqui, ó, um, dois, três. Bem aqui em cima, temos uma correntinha. Nós só vamos caminhar sobre ela, ó. Deixa eu pegar aqui direitinho que ela deu uma engarranchada. Pronto. Ficou assim, ó. Vou caminhar aqui, olha, nesse próximo, para mim já iniciar. Estou nesse, eu vou caminhar no próximo ponto. Pronto, ficou assim, ó. Vou subir. Um, dois, três. Esse vai simbolizar o ponto alto. Vou fazer uma corrente de separação. E aqui no mesmo lugar, faço um ponto alto. Então, ficou assim, ó. Um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. Laço a minha linha na agulha e vou pular. Um, dois. Aqui no terceiro, vou fazer cinco ponto alto. Dois, três, quatro, cinco. Laça a linha na agulha, pula um, dois, aqui no terceiro, faz um ponto alto, uma corrente e um ponto alto no mesmo lugar. Ficando assim, ó. Então, essa vai ser a base da saia. Então, deixa eu te mostrar como ficou. Aqui, a gente já segue fazendo a saia. Então, ele será. Aqui, olha, quando nós fazermos todo esse contorno, vamos continuar com a saia. Aqui é a parte onde coloca o bracinho. E aqui fica no ombro e no pescoço. Então, essa parte aqui vai ficar sendo a parte do braço. E aqui já é a parte do corpo do vestido. Dessa forma. Então, vamos continuar para ele dar mais forma. Então, aqui, gente, fizemos o leque com ponto alto, corrente e ponto alto. Agora, nós vamos laçar a linha na agulha, pular dois e vamos fazer cinco pontos altos no mesmo lugar. Assim, ó. Agora, nós vamos fazer o leque. Pula dois e faz ponto alto, uma corrente e um ponto alto no mesmo lugar. Eu vou seguir assim, contornando. Então, você vai pular dois e vai fazer cinco ponto alto no mesmo lugar. Depois, pula dois, aí no terceiro faz um ponto alto com intervalo de uma corrente mais um ponto alto. Nós vamos contornar assim. Pulo dois, faço cinco pontos altos. Então, se você tiver alguma dúvida, é só voltar o vídeo. Vou seguir essa carreira com este ponto, cinco pontos juntos e dois pontos intercalados com a corrente. Vamos contornar antes de chegar
final da carreira, venho fazer mais com você. Após fazer o ponto alto com o intervalo de uma corrente, você pula dois e no terceiro faz cinco pontos altos no mesmo lugar. Após fazer os cinco pontos altos no mesmo lugar, pula dois, faz um ponto alto com intervalo de uma corrente e novamente no mesmo lugar um ponto alto. Então, nós vamos seguir assim, contornando toda a volta. E assim, gente, nós continuamos. Olha, fiz cinco pontos altos no mesmo lugar, pulo dois, faço ponto alto e uma corrente, e o ponto alto no mesmo lugar. Aí pulo dois e faço cinco pontos altos no mesmo lugar. E assim nós vamos fazendo até completar a carreira. Então, eu vou fazer e já volto com você. E ele vai ficando desse jeito. Bem próximo, gente, olha. Vamos continuar. Então, eu fiz dois, um ponto alto, corrente e mais um ponto alto no mesmo lugar. Pulo dois e aqui no terceiro fazemos cinco pontos juntos. Um, dois, três, quatro, cinco. Pula dois e faz um ponto alto. Uma corrente e no mesmo lugar um ponto alto. Agora nós vamos pular um, dois. No terceiro, nós vamos fazer cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Agora nós vamos contar um, dois, três. E vem aqui no meio. Sobe três correntes que simbolizam o ponto alto e uma corrente de separação. Aí faz aqui no mesmo lugar, ponto alto. Agora aqui, ó, nós temos cinco ponto alto. Nós vamos pegar um, dois, aí no terceiro, nós vamos fazer cinco pontos no mesmo lugar. Então, vai ficar dois para esse lado e dois para esse. No meio, nós colocamos cinco juntos. Dois, três, quatro, cinco. Aqui, nós fazemos o ponto alto. Uma corrente e um ponto alto. Nós vamos seguir assim por toda a carreira. Então, para não ficar muito repetitivo, eu vou seguir. Então, aqui no meio, ó, nós temos cinco pontos. Nós vamos pegar esse daqui do meio, deixa dois para a direita e dois para a esquerda. E vamos fazer cinco aqui, ó. Um, dois. Três, quatro, cinco. Ficando assim. Aqui fazemos um ponto alto, uma corrente, no mesmo lugar, um ponto alto. E repete de novo. Deixa dois e vai aqui no terceiro.
fazer 5 pontos altos no mesmo lugar. Então, gente, eu vou contornando, ele vai ficando assim, olha. Quando estiver bem próximo aqui de encontrar no final da carreira, eu venho fazer mais com você. E assim continuamos, olha, fiz 5 pontos no mesmo lugar, vou fazer o ponto alto, uma corrente e no mesmo lugar o mais um ponto alto, ficando assim, ó. Pulo 2, ponto alto, no terceiro ponto alto, vamos fazer 5 no mesmo lugar, um, 2, 3, 4, 5. Aí, vem aqui no ponto, no intervalo da corrente, faz um ponto alto, uma corrente, mais um ponto alto no mesmo lugar. Então, nós vamos seguir assim. Quando estiver bem próximo aqui da emenda, venho fazer mais um pouco com você. Chegando aqui, olha, bem próximo. Fiz ponto alto, uma corrente e um ponto alto no mesmo lugar. Agora, eu vou fazer 5 pontos altos. Pulo 2 aqui no meio, olha. Nós temos 5. Então, vou pegar bem aqui na terceira e faço 5 pontos juntos. Terminei, vou contar um, dois, três e vou introduzir a minha agulha e vou aqui pro meio, ó, só vou caminhar. Faço três correntes que simbolizam o ponto alto, uma corrente de espaço e aqui dentro um ponto alto, ficando assim. Continuo, pulo 2 e aqui no terceiro vou fazer 5 ponto alto. Gente, eu vou caminhar percorrendo dessa forma. Eu vou continuar fazendo esse ponto. A largura da saia do vestido está perfeito. Então, eu vou seguir assim por 10 carreiras. Aí, eu volto para a gente fazer um aumento nesse espaço para ele ficar com a rodinha mais bonito na parte mais abaixo no vestido. Então, eu vou seguir. Estamos na terceira, ó. Quando eu tiver na 10ª carreira, retorno para nós fazermos juntos. Qualquer dúvida, você volta o vídeo que vamos seguir o mesmo padrão. Mas eu vou mostrando aí para você conforme estou fazendo. Um ponto alto, uma corrente e um ponto alto no mesmo lugar. Pulo 2. No terceiro, faço 5 pontos altos no mesmo lugar. E assim eu sigo contornando até completar 10 carreiras.
Chegando aqui, olha, da mesma forma, fiz os 5 pontos altos no mesmo lugar, conto aqui, ó, na terceira corrente, de baixo para cima, e vou para o meio, olha, só caminhando. Fica assim a emenda, olha. Faço as três correntes que simbolizam o ponto alto e uma de separação, e aqui eu repito, fazendo um ponto alto no mesmo lugar. Aí, continuo. No terceiro ponto, faço cinco pontos no mesmo lugar. Dessa forma, nós vamos continuando. Intercalando. Desse jeito. E agora é só continuar assim. Gente, olha, eu vim mostrar aqui pra vocês. Vamos contar quantas carreiras eu fiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, estou fazendo a carreira número 9. E é só continuar fazendo. Nesse daqui, olha, é um ponto alto, uma corrente e mais um ponto alto no mesmo lugar. Ficando assim. Laça a linha na agulha e aqui, olha, tem 5 pontos. Então, nós vamos pegar e pular 1, 2. No terceiro, nós vamos fazer 5 pontos altos no mesmo lugar. Um ponto alto bem bonito, alongado. 3, 4, 5. Ficando assim. Aí, laça a linha na agulha e faz novamente aqui um ponto alto, uma corrente e um ponto alto no mesmo lugar. Então, nós vamos seguir assim até completar a carreira e nós vamos fazer mais uma, que vai ser 10 carreiras. Depois, a gente vai mudar esse ponto aqui, só aumentando mais um ponto dentro, ficando dois de cada lado, para dar mais movimento no vestido. E assim eu vou continuando, quando terminar aqui a carreira 10, volto para a gente fazer juntos. Então, gente, ó, terminei a nona carreira, iniciei a carreira número 10. Então, vou fazer essa última da mesma forma, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto no mesmo lugar. Pulo um, dois, aqui no terceiro ponto alto, faço 5 pontos altos no mesmo lugar. Eu vou seguir dessa forma até completar esta carreira. E ele vai ficando desse jeito. Gente, então, aqui, olha, vou completar a última carreira. Dá para você contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, falta fazer só esse ponto para concluir. Então, vamos lá fazer juntos. Pulo 1, 2. Aqui no terceiro, faço 5 pontos altos no mesmo lugar.
Então, nós trabalhamos a parte da saia, 10 carreiras, dessa forma. Terminei aqui em 5 ponto alto, eu conto 1, 2, 3, vou introduzir a minha agulha aqui, ó, deixando somente o ponto que tem o espaço da corrente. Aí, caminho com ele, ficando assim, venho aqui no meio, só vou passar também. Ficou assim, ó, concluiu. Agora, nós vamos fazer a carreira mudando somente aqui nessa parte. Nós vamos fazer assim, ó. Um, dois, três, que é o ponto alto. Aí, fazemos mais um. Ficou dois. Aí, você faz uma corrente e coloca dois novamente. Isso aqui é para dar volume, fica mais bonito ainda o vestido. Aí, laça, aqui vai continuar. Você pula um, dois, no terceiro, faz cinco ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco. Ficou assim. Aí, você vai laçar, vem aqui no meio, faz dois pontos altos. Uma corrente, novamente no mesmo lugar, dois pontos altos. Eu vou seguir assim. Pula dois, aqui faz cinco. Então, é isso. Vamos seguir dessa forma até o comprimento que você quer. Aí, no final, nós vamos fazer um acabamento bem bonito. Então, eu vou seguir fazendo cinco pontos altos, permanece e muda só aqui, ó. Olha como ele vai ficar mais bonito agora. Então, é isso. Eu vou seguir assim, vou fazer mais 10 carreiras e eu volto para mostrar se eu vou fazer a parte final, ou se eu vou aumentar mais, porque eu não quero fazer ele curto. Eu quero ele abaixo do joelho, uns três dedos. Então, segue assim, olha, qualquer dúvida, é só voltar o vídeo. Na décima carreira, seguindo com dois pontos, intervalo de uma corrente, eu volto para a gente finalizar. Eu vou seguir fazendo e vou mostrando para você conforme ele vai crescendo. Então, aqui, olha como ele está, o tamanho. Então, é isso. Qualquer dúvida, é só voltar o vídeo e ver essa carreira como estamos fazendo, que nós vamos seguir assim. Então, aqui, gente, olha, eu vim fazer com você para não ficar dúvida. Então, fiz os cinco pontos altos. Aqui, eu vou contar um, dois, aqui na primeira correntinha aqui de cima, eu vou caminhar com ela, aí, vou para a próxima, olha, caminho no, sobre a segunda, saio aqui no meio, caminhei, ficou assim, ó. Faço três correntes e faço dois pontos altos aqui dentro. As primeiras três correntes é um ponto alto. Fiz o segundo. Faz uma corrente de separação e, novamente, dois pontos altos. Então, toda vez que chegar aqui, você vai colocar e sobre a terceira corrente, de baixo para cima, caminha até o meio e segue. Vamos fazer aqui, ó, pulo dois, no terceiro, fazemos cinco pontos altos. E assim nós vamos continuar
dessa forma. Então, fez os 5 pontos altos, novamente aqui, 2 pontos altos, com intervalo de uma corrente. Então, assim, você caminha até o tamanho que você desejar. Eu vou seguir fazendo, quando tiver na altura do joelho, vou fazer mais 3 dedos. Que eu não quero curto, esse modelo se aproveita muito ele não perde rápido. E assim eu vou seguindo. Então, fizemos já 2 carreiras com esse aumento aqui, ó. Falta mais 8. Aí eu volto fazendo com você. Gente, então eu vim aqui mostrar para vocês, olha, vou fazer a última carreira aqui para completar as 10 carreiras com o aumento. Lembra que nós colocamos, olha, 2 ponto alto com intervalo de uma corrente. Então, eu falei que a gente ia fazer 10 carreiras. E a anterior era assim, ó, um ponto alto, um intervalo de uma corrente. Nós fizemos 10 também. Então, agora eu vou fazer a última carreira aqui para completar 10. E eu já medi, vou precisar fazer mais 3 carreiras para ficar abaixo do joelho. E você pode seguir o tamanho que você quiser. Aí agora a gente só vai aumentar no acabamento para ficar bem bonito. Então aqui eu continuo fazendo 2 ponto alto com intervalo de uma corrente. Após, eu pulo 2 ponto alto e no terceiro vou fazer 5 ponto alto no mesmo lugar. Vou seguir da mesma forma que nós já estávamos fazendo anterior. Então, ele fica assim, ó. E o outro no início, ele ficou assim, ó. Então, dá para você ver aí o degradê, olha, do aumento. Então, eu vou seguir assim, gente. Então, vou completar aqui a minha 10ª carreira. Com o aumento, com as outras 10, o total 20 carreiras. Aí, vou fazer mais 3 para finalizarmos. E é muito fácil, esse ponto rende bastante. Tô aqui com o meu novelo, ó, de linha. Tô pegando o fio aqui por dentro. Depois eu mostro pra você a quantidade que vai sobrar. Então, eu vou seguir dessa forma. Se você tiver alguma dúvida, é só voltar o vídeo. Gente, olha, voltei. Vou finalizar aqui essa carreira, ó. Um, dois, aqui na correntinha. Vou caminhar com ela. Vou no próximo ponto, caminho e vou no meio. Faço 3 correntes. Um ponto alto aqui no mesmo lugar. Uma corrente de separação. E vou fazer 2 pontos no mesmo lugar. Vou seguir aqui, um, dois, aqui no terceiro. Vou fazer 5 pontos alto. É a última carreira que eu vou fazer. A próxima já vou finalizar. Então, eu vou seguir
Quando tiver bem próximo do final, venho fazer com você, ó. Tô repetindo a mesma carreira anterior. Então, essa aqui já é a carreira número 23. Gente, olha, chegando aqui, ó, bem próximo do final, vou fazer esse pulo 2 e faço no terceiro 5 ponto alto. Fiz 2, 3, 4, 5. Aí vamos unir. Um, dois, aqui na corrente, ó. Na primeira de cima. Vou caminhar pro próximo. E vou caminhar no meio. Então, finalizamos a nossa carreira número 23. Se para você tiver pouco, é só continuar fazendo mais. Então, para mim, olha, já está bom o tamanho, eu já medi. Você pode aumentar o tamanho que você precisa. Coloca aí na criança que você está fazendo. Se estiver bom, nós vamos fazer o acabamento. Sobe um, dois, três corrente e faz ponto alto. Fizemos dois. Faz um. Dois, três corrente, coloca aqui, olha, bem embaixo, pegando as duas argolinhas, ela fica aqui acima do ponto alto. Aí você faz isso, olha, só caminha, fazendo um picô. Aí faz novamente dois pontos altos aqui dentro. Um. Dois. Ficou assim, ó. Aí vamos para o próximo. Aqui nós vamos fazer cinco ponto alto. Então nós vamos fazer um, dois. Agora no terceiro, você faz um, dois, três corrente. Pega aqui, olha. Ele fica, gente, olha, bem acima do ponto alto. Você vai ver. Duas argolinhas e vai fazer esse ponto, só passar ele. E vai fazer agora os dois pontos altos. Ele fica com a mesma quantidade de cinco, o picô fica no terceiro. Então, agora, ele fica assim, ó. Aí, nós vamos para o próximo. Onde são quatro pontos, nós vamos fazer dois, faz três correntes, não faz apertado, olha como que as correntes são. Agora você vem aqui abaixo, olha, abaixo de todas as correntes, você vai pegar as duas argolinhas, só vai caminhar com ele aqui, ó. Aí vai fazer novamente dois pontos aqui para completar os quatro. E vai ficando assim, olha, o acabamento. Aí vai no próximo, onde são cinco. Você vai pular o primeiro e o segundo. Aqui no terceiro, faz um ponto alto, dois ponto alto no mesmo lugar. Três ponto alto. Fez os três, você vai fazer um, dois, três corrente. Aí vem aqui, olha, abaixo das correntes, você vai pegar essas duas argolinhas e só vai passar ela aqui, ó. Aí vem novamente fazer os outros dois pontos para completar os cinco. Então, gente, vou fazer isso contornando. Até encontrar aqui no último.
Então, é assim, para o vídeo não ficar muito repetitivo, se você tiver dúvida, volta o vídeo e eu já venho quando estiver bem próximo aqui do final. Gente, olha, chegando bem próximo do final. Vou fazer aqui com vocês. Fiz dois pontos alto e o picô. Aí vou concluir aqui os dois pontos alto, igual a gente estava fazendo no início. Após, nós vamos pular dois e aqui vamos fazer ponto alto. Então vamos fazer três. Um, dois, três. Faz três correntes. Agora, nós vamos. Abaixo das três correntes, tem uma argolinha, ó. Você vai laçar ela, só vai caminhar com ela aqui, ó. Passando aqui no meio. Fazendo um picô. Aí, no mesmo lugar, faz dois pontos altos. Concluindo assim os cinco pontos altos. Então, fica assim, ó. Conta um, dois aqui na corrente de cima, nós vamos só caminhar com ela. Vou caminhar mais uma vez para ficar bem reforçado. Faz uma corrente, corta o fio. E vamos esconder esse fio aqui, ó, por trás. Você vai passando. Se você quiser pegar uma agulha mais fina, para te auxiliar, é melhor. Aí você vai introduzindo aqui, ó, escondendo por dentro. Vai caminhando com ele o quanto você conseguir. E após, você corta o excesso. E ele não vai aparecer, ó, do lado de cá. Então, você vai caminhando com ele. Aqui, você pode passar por aqui, ó, e depois cortar. Vamos fazer a parte de cima. Olha o vestido, como que ele tá ficando. Bem lindo. Onde tem esse fio. Vou deixar ele aqui, olha, e já vou arrematar escondendo. Você vai pegar o fio, ó, deixa um espaço, introduz aqui a sua agulha, traz ele, ó. Pode amarrar aqui para ficar bem firme, só um amarrado. Agora, nós vamos trabalhar e esconder esse aqui. Depois, a gente arremata o que ficar sobrando. Vamos fazer assim, ó. Você vai introduzir a sua agulha, vai trazer o fio e vai passar. Agora, cada ponto, nós fazemos um ponto baixo. Ó, aqui dentro. Você só vai passando, olha. E, ao mesmo tempo, esse fio vai arrematando. Então, você vai pôr ele sobre o ponto baixo, ó, no meio dele, e vai finalizar assim, ó, com um pontinho. Olha como vai ficando. Então, é um ponto baixo para cada espacinho que nós temos aqui do nosso ponto alto, ó. Então, é aqui dentro, ó, que você vai fazer o ponto baixo, ó, tá vendo? Aqui, sempre nesse lugar. Então, nós vamos seguir assim, contornando, até encontrar onde nós iniciamos. Gente, olha, chegando bem próximo, olha, de concluir, finalizando aqui só com ponto baixo.
chegando aqui no final. Fazer o último aqui. Vou introduzir a agulha aqui, olha, e vou caminhar com ele. Ficou assim, olha, fizemos todos. Agora, nós vamos trabalhar com correntes. Vamos fazer um, dois, três, quatro. Vamos pular um, dois, três, quatro. Na quinta, faz um ponto baixo. Novamente, um, dois, três, quatro. Aqui, você pula um, dois, três, quatro. Aí, no quinto, faz um ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Pula um, dois, três, quatro. Vem no quinto e faz um ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Pula um, dois, três, quatro. Faz na quinta corrente um ponto baixo. Vamos contornar desse jeito. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Aí, no quinto, faz um ponto baixo. Eu vou seguir assim. Antes de completar a carreira, volto para fazer com você. E assim continuamos, olha, fazendo um, dois, três, quatro correntes. Vamos pular um, dois, três, quatro. No quinto, fazemos o ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Pula um, dois, três, quatro. Na quinta, faz um ponto baixo. E ele vai ficando assim, ó. Novamente, um, dois, três, quatro. Pula um, dois, três, quatro. Aqui na quinta, fazemos um ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Na quinta, faz um ponto baixo. Estamos chegando já, olha, onde nós iniciamos. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Na quinta. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Vamos colocar aqui, ó, bem próximo. Agora, nós vamos fazer sobre essa corrente, para deixar ela bem bonita, nós vamos fazer o ponto baixo. Como nós temos quatro correntes, nós vamos fazer quatro pontos baixos em cada. Terminou de fazer as quatro, você passa para o próximo. Faz um, dois, três, quatro, aí vai para a próxima. Um, dois, três, quatro, aí vamos para a próxima. Assim, nós vamos contornar, fazendo sobre as correntes, quatro pontos baixos. E aqui é só seguir. Dois pontos baixos, três, quatro. Aí, após, vai para a próxima argolinha e faz um, dois, três, quatro. Até contornar
toda essa parte, ficando assim. Estamos chegando bem próximo do final. Deixa eu virar aqui para você ver. Então, ele está na distância. Eu vou seguir fazendo mais um pouco e já volto para a gente terminar juntos. Chegando aqui, ó, bem próximo, só falta fazer duas argolinhas. Então, vamos lá. Fazemos os quatro pontos baixos. Passa para a próxima. Um, dois, três, quatro. Vamos fazer aqui, ó, nesse primeiro, para finalizar, faz uma corrente. Corta o fio, vamos esconder essa ponta aqui na parte de dentro. É só você caminhar com ele, eu vou pegar uma agulha mais fina para me auxiliar. Você vai caminhando com ele aqui pelo crochê, na parte de dentro, olha. E após, corta o excesso. Ficando assim, ó. Deixa eu mostrar aqui pra você. Como que ficou a parte da gola. Ele vai ficar com esse detalhe aqui em cima, no ombro, olha, bem bonito. Vamos fazer aqui um acabamento para ficar mais bonito? Você vai introduzir a sua agulha aqui, olha, no primeiro aqui. Veja que aqui tem um ponto alto da carreira de baixo. Você vai introduzir aqui nessa parte. Deixa um pequeno espaço para a gente esconder ele agora nessa costura. Você pode fazer assim, ó, para ficar mais firme. E deixa o fio aqui, ó. Nós vamos trabalhar ele agora. Faz um ponto baixo. Aí, após, nós vamos pular um, dois. No terceiro, vamos fazer aqui dentro. Um, dois, três, quatro, cinco. Vamos pular um, dois, aí vem pro terceiro e faz um ponto baixo. Ficando assim, ó. Vai novamente. Pula um, dois, vem no terceiro. Deixa eu te mostrar aqui, ó. Você fez o ponto baixo aqui. Você vai pular um, dois e faz aqui cinco pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. Vai pular dois e aqui no terceiro. Nós vamos fazer o ponto baixo. Aí, novamente. Pula dois. Aqui no terceiro, vamos fazer cinco pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco. Pula dois, no terceiro faz um ponto baixo. Deixa eu te mostrar como que ele vai ficar. Assim, ó. Aí, agora, no próximo, laçou a linha na agulha, pula dois e vem pro terceiro. E faz o ponto baixo, ponto alto. Cinco, ponto alto. Veja que o ponto, ele não fica aquele ponto pequeno,
encurtado, ó, é o ponto alto, ele é bem tranquilo, ó, com essa agulha 2,5. Aí vamos fazer 3, 4, 5. Após, vamos pular 2 e no terceiro, um ponto baixo. Laça a linha na agulha, pula 2 e vem aqui fazer 5 ponto alto. 1, 2, 3, 4, 5. Aí vou pular 2 e aqui no terceiro vou fazer um ponto baixo. E aqui para reforçar, ó, bem nesse início onde tem o um ponto alto, faz o ponto baixo, faz uma corrente e corta o fio. Vamos esconder. A ponta na parte de dentro, vou pegar o auxílio aqui com minha agulha mais fina e vou esconder aqui. Agora a gente vai fazer da mesma forma no outro lado. Se você quiser fazer um outro acabamento que combina, que fica também bonito, aí você faz. Pode fazer terminando com ponto picô também. Dessa forma que nós fizemos no Na barra, você também pode fazer aqui se quiser. Então, vou mostrar agora com acabamento e sem o acabamento para você ver como que fica. Então, aqui, olha, com o acabamento na manga. Olha como fica bem bonito. E aqui sem, ó, se você achar bom sem, pode deixar sem ou fazer como nós fizemos agora. Vou fazer esse lado aqui. Vou iniciar para você da mesma forma, olha, pega o fio, vem aqui nessa parte, deixa eu arrumar aqui para mim ficar mais fácil. Aqui nessa parte, olha, onde tá o ponto alto, é aqui que você vai começar. Aí amarra o fio. Um pequeno espaço, nós vamos fazendo, caminhando junto aqui, escondendo ele. Amarrou, faz um ponto baixo. Laça a linha na agulha, pula um, dois. Aí vem no terceiro, ó, pegando junto com esse fio para arrematar, vamos fazer 5 ponto alto. Dois. Três. Quatro, cinco, pula dois, no terceiro, fazer um ponto baixo. Ele fica assim, ó. Laça a linha na agulha, conduzindo esse fio para a gente esconder ele. Você vai pular dois, no terceiro, vamos fazer cinco ponto alto. Fizemos 3, 4, deixa eu desmanchar aqui que fizemos 4, fazer o último, 5. Após, pula 2 e faz o ponto baixo. E ele vai ficando assim, ó, contornando essa parte da manga. Então, vamos passar a linha sobre, ó, a agulha, pula 2 e aqui no próximo, 5 ponto alto novamente. Então, nós vamos fazer esse aqui até o finalzinho, da mesma forma que nós acabamos de fazer o outro. Então, eu vou seguir mais um pouco, quando estiver perto, volto para terminarmos junto. Qualquer dúvida, é só voltar o vídeo. Chegando aqui bem próximo, olha, do final,
Fiz o ponto baixo, vou laçar a linha na minha agulha, vou pular dois, e na próxima, faço cinco pontos altos no mesmo lugar. Pulo os dois e faço um ponto baixo aqui. E para finalizar aqui onde é o ponto alto, olha, tá vendo? Bem no comecinho dele, fazemos o ponto baixo e vamos finalizar com uma corrente. Corta o fio, vamos esconder esse fio também aqui pela parte de dentro. É só você ir puxando, olha, e caminhar com ele. Após caminhar, é só cortar o excesso. E o resultado, vamos ver agora como que ele ficou, olha. Deixa eu mostrar aqui o lado direito. Como que eu sei? O lado de trás é aquela parte que nós finalizamos. Aí você coloca para a parte de trás. E ele ficou assim, ó. Aqui é a parte da manga. Olha como que ficou. Aí o corpinho e a saia. Se você quiser fazer mais longo, eu falei aí como que você faria. A quantidade que sobrou. Esse daqui, ó, eu pego o fio aqui por dentro. Sobrou essa quantidade. Se quiser fazer maior, ainda dá para fazer várias carreiras. Então é isso, gente. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Quando a Catarina vier me ver, vou colocar nela e por aí na capa do meu vídeo. E ficou assim, olha. Não precisa pôr forro, mas se você quiser colocar o forro, fica muito bacana também. Aí você vai colocar ele a partir dessa parte, para costurar ele sobre a parte de dentro aqui, sobre a partir dos leques. E ficou assim, ó. Então é isso. Agradeço a todos vocês, beijos e até o próximo vídeo. Fiquem na paz.